Você vai embora. Seu tio manteve a palavra. Nosso barco parte amanhã à tarde. Me ajude uma última vez. Sei que Ryuzo está no Forte Koyasan. Não posso. Tente entender. Dediquei a vida toda a isso. Passei fome. E me arrisquei só para podermos ter uma nova vida na ilha principal. Não vou desistir agora. Não quero que faça isso. Me ajude a derrotar Ryuzo. E eu mesmo tiro você daqui. Essa batalha é sua, Jin. Não minha. Tudo o que quero, tudo o que nós precisamos é recomeçar. Não vou impedir você. Obrigado, Yuna, por tudo. Espero que encontre a paz. Você também. Senhor. Escute a sua irmã, Taka. Ela vai cuidar de você. Adeus, Lorde Sakai. Farei isso sozinho, na calada da noite. Não vou perder a fé. Precisa de uma nova aljava ou bolsa? Excelente escolha. Que suas caçadas sejam... O que aconteceu? Nada? Espere por mim, Ryuzo. Forte Koyasan, um antro de traidores. Melhor explorar o forte. Se não bastasse os chapéus de palha. Lord Sakai, espere! Shhh, vão nos ouvir. Não vou deixar fazer isso sozinho. Se a Yuna não for com você, então eu vou. Você não é treinado para isso. Em Yarikawa, você disse que podemos salvar nosso lar se nos unirmos. Eu apoio o fantasma. Não pode enfrentar os mongóis. Se algo acontecer... Pelo menos pode me deixar tentar. Atrair alguns deles. Equilibrar a situação. Está bem. Mas depois disso, volte para o campo assim que puder. Não vou desapontá-lo. Vá, eu vou atacar agora. Cães! Os mongóis não passam de cães horrendos! O Lorde Shimura saberá que estão aqui! Os samurais virão atrás de vocês! Eles vão levar suas cabeças, covardes! Rotulado! Manda voar! Bom trabalho, Taka. Agora volte ao campo em segurança. Nenhum sinal do Ryuzo. Ele deve estar atrás do portão. hear you. Stoj olorčnen urbe, zaremste. Ja mar nek jum harvu, jum alka. Ja go, herhacho, cukir. Ryuzo. É bom ver você. Sabe por que eu vim? Sim. Garantia que soubesse onde me achar. O Khan quer ver você. Não vim para conversar. Você nos traiu. Podemos salvar nosso lar juntos. Não tem que acabar assim. Tem, Ryuzo. E vai. Sakai. Lord Sakai, acorda, por favor. Taka, como? Você estava demorando. Sabia que você estava em apuros. Vim ajudar, mas mongóis me pegaram. Droga, temos que nos soltar. Eles vão nos matar. Só se nós deixarmos. Tente se soltar. Só preciso afrouxar isso. Taka, coragem. Deve estar com sede. Areg, leite de minha égua favorita. O último que ela me deu. Ela quebrou a perna ontem. Acabou virando comida. Fazemos o que é preciso, Lord Sakai. Por isso, eu e você somos sobreviventes. Sou um samurai. Não, você é mais que isso. Você é um fantasma. Convença seu povo a se unir a mim e lhes darei paz. Eles nunca o servirão. Seu tio... disse o mesmo. quando pediu o fim da guerra. Ele se recusou a ser escravo. Também me orgulho de minha família. E sei o que é viver em sua sombra. Por que aceitar migalhas se merecemos ser lendas? Ele é uma lenda, viu? Todos seguirão você. Una-se a mim e salve eles. Você quer dividir e conquistar, como fez com Ryuzo. Nós não. Sua lenda nem sequer se importa com você. Mate ele e deixe você ir. Seu amigo morreu por você. Agora tenho de achar outro. E você vai escolher de novo. Preciso da espada. Tem alguém aí? Me mostre. Ele é meu. Nada aqui. Mate todos eles. Ouviu uma coisa, vejamos. Sakai se soltou! Ataque! Matem ele! Sem piedade! Você vai morrer! Cortem a garganta! Isso é pelo Taka! Jin! Yuna! Eu vi o Khan saindo com o Ryuzo. Cadê o Taka? Sei que ele tá aqui. Deixou um recado dizendo que seguiu você. Cadê ele? Não. Não. Não! Não! Yuna, espere! Taka! Ele não devia estar aqui. Por que ele não ouviu? Ele tentou lhe dar orgulho. Ele queria ser como o fantasma. Não devia ter deixado ele vir! Eu tentei impedir. Mas ele queria ajudar. Ele é assim. Temos que ir. Não vou deixar ele aqui. Só isso. Histórias. Aquele foi o último. É o fim dos chapéus de palha. Ryuzo está só. Ele continua vivo. Com o Khan. Não temos mais nada a fazer aqui. Preciso enterrar meu irmão. Eu ajudo. Jamais esperei por isso. Me desculpe. Prometi uma boa vida a ele. Que o protegeria. Não é culpa sua. É minha. Não. É do Khan. Ryuzo. De cada mongol nessa ilha. Me ajude a matar todos. Me ajude a vingar o Taka. Não tenho mais motivo para partir. Nenhum lugar para ir. Nada a fazer. Exceto ficar. E lutar. Vá para o campo do meu tio e descanse um pouco. Nos vemos lá. O Taka foi corajoso. No final. Ele sempre foi.